Bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. Olá pessoal! Na nossa videoaula de hoje eu trago para vocês o sapatinho, né? Que faz parte desse conjunto aqui que eu fiz, que é a manta, né? É uma manta que eu fiz é, para recém-nascido. Também fiz o gorrinho. Já tá tudo no canal, tá bom? Então foi o gorro, a manta e o sapatinho. Então na nossa vídeo aula de hoje eu vou ensinar vocês esse sapatinho aqui. Ele é veste aí de zero até três meses. É um conjunto RN na verdade, né? Um conjuntinho o total aqui ele é RN. Uh, usei aqui o material Alain Bebê, né? E então é isso. Lembrando quem ainda não se inscreveu, continuo pedindo para vocês se inscreverem aqui no meu canal para estar tá recebendo é, novidades aí toda a semana. Vamos lá então? Vamos iniciar o nosso. nossa botinha? Prendendo aqui a linha na agulha. Eu vou iniciar com a linha branca, né? Porque nós vamos estar tá fazendo primeiro a parte de cima e depois, por último, a parte de baixo. Então, vamos lá. Prendi a linha na agulha. Agora eu vou trabalhar quatro correntes. Feito quatro correntes. Eu venho aqui no meu primeiro, deixa eu aproximar bastante. Eu venho aqui nesse meu primeiro, olha, na minha primeira argolinha, deixa eu puxar bem para ela ficar mais visível aqui, ó. Então a minha primeira argola é esta aqui. E trabalho um ponto alto. Então esse início é esse início aqui, ó. Vou subir três correntes. Aqui dentro desse meu espaço vou trabalhar um ponto alto e mais um ponto alto uma corrente vou repetir um ponto alto e mais um ponto alto. Dá uma puxadinha aqui ó para caber todos aqui dentro, mais uma corrente e mais dois pontos altos, ou seja, trabalhei três bloquinhos com dois pontos altos aqui ó dois dois e dois então três bloquinhos iniciei com três correntes vou finalizar com um ponto alto bem aqui olha onde nós nessa primeira argolinha eu trabalho um ponto alto então finalizei a carreira de número um agora nós vamos virar e vamos voltar eu vou sempre iniciar com três correntes e finalizar com um ponto alto então eu vou subir três correntes aqui eu tenho dois pontos ó eu venho aqui nesse meu espaço onde eu trabalhei aquela uma corrente e vou trabalhar dois pontos altos, uma corrente e mais dois pontos altos. Eu trabalhei um leque aqui dentro. Agora eu venho para esse próximo espaço aqui, ó, nesse espaço e trabalho outro leque. Dois pontos altos, uma corrente somente e mais dois pontos altos. Um e dois. Vou finalizar com um ponto alto, aqui dentro desse espaço, ó, um ponto alto. Pronto, ó. carreira número um e dois, finalizada. Carreira número três, nós vamos virar e vamos voltar. Nós vamos trabalhar com carreiras de idas e voltas. Três correntes. Venho aqui dentro do meu leque, ó, e vou repetir outro leque. Esse leque aqui eu vou repetir até o fim. Então, dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos completando o nosso leque. Aqui, olha, nesse meio, bem entre um leque e o outro, eu tenho um ponto alto, somente um. Venho aqui dentro desse meu leque e vou trabalhar outro leque. Dois pontos altos, uma corrente e mais dois pontos altos. Finaliza com um ponto baixo. É que veio um pequeno nó aqui. Eu vou precisar soltar. Carreira número três. Finalizada, trabalhei um leque e um ponto alto. Vamos virar e vamos iniciar a carreira número 4, três correntes: leque sobre leque, um ponto alto, mais um ponto alto, uma corrente, um ponto alto e mais um ponto alto. Então, nós repetimos aqui: outro leque. Não temos corrente para passar agora. Em cima desse meu ponto alto. Central eu trabalho três pontos altos dois e três venho aqui dentro do meu leque vou repetir outro leque dois pontos altos uma corrente dois pontos altos e finaliza com um ponto alto aqui dentro suba três correntes e repita leque sobre leque vamos iniciar aqui a carreira número quatro eu disse assim repita leque sobre leque mas não gente aqui já deu ó aqui já deu bem em cima do pezinho aqui da minha da minha uma boneca que eu tenho que eu uso como modelinho então eu não posso continuar se vocês forem fazer um tamanho maior então vocês precisam continuar tá vocês vão ter que fazer aumento aqui ó onde eu tenho três pontos altos vocês vão estar tá fazendo é, quatro pontos altos então tem um ponto alto no primeiro dois no segundo e um no terceiro é para um pouquinho maior, onde vocês tão, terão é, tem quatro pontos altos, vão precisar de cinco pontos altos. Então, vai estar tá sempre fazendo um aumento para tamanhos maiores, tá bom? Para é, essa idade aqui de zero a três meses, eu preciso parar aqui, ó, porque senão ele vai ficar muito grande. Então, vamos lá dar continuidade. Agora, nós vamos trabalhar três correntes. Bem aqui, olha, nesse pezinho desse ponto alto, eu vou trabalhar um ponto alto. Agora, nós vamos trabalhar a parte que fica atrás do pezinho, atrás do calcanhar, essa parte aqui, ó. Eu vou construir essas argolinhas aqui, ó, que vai ficar atrás do calcanhar. Então, vamos lá. É... Aqui no meu, eu precisei de nove argolas, eu já vou passar quantos centímetros eu fiquei? a uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, então, eu precisei de nove, então, vamos lá. Aqui desfiou, ó, uma argola, três correntes, um ponto alto aqui no pezinho do, do meu ponto alto três correntes, um ponto alto bem, eu viro, né? Um ponto alto bem aqui no pezinho do meu ponto alto, três correntes e eu vou seguir dessa mesma forma até completar nove. Mas eu já vou passar quantos centímetros o meu deu. Eu não trabalhei correntes porque eu já fiz um teste, e não deu. A corrente ela não, não cede. Ela fica difícil para entrar no pé. E esse, dessa forma, ela vai ceder mais, tá bom? Então, por isso que eu estou usando esse ponto. Então, três correntes, vira e siga trabalhando dessa mesma forma. Eu vou trabalhar por nove, né? Uma, duas, três, quatro, tenho cinco, ó. Vou trabalhar os nove e já volto. Prontinho, ó. Eu trabalhei nove gominhos aqui. Deu nove centímetros, ó. Nove centímetros certinho mas esses 9 centímetros porque eu medi né lá no pé da minha boneca é, não medi a circunferência total não tá gente é, eu fiz essa parte coloquei no pezinho fiz as argolas e coloquei aqui ó porque se eu for medir total vou medir total aqui ó vamos passar a informação correta para não ficar dúvida né olha só no total tem Quase 14 centímetros, ó, Mais, quase 14 centímetros no total, tá? Mas só aqui tem o nove, vamos dar continuidade, na hora de prender, só dá uma olhada se ela não vai, não vai virar, tá? Então, ó, vamos fazer dessa forma e vamos contar aqui, ó, uma, duas, na terceira, vamos prender com ponto baixíssimo só. Dando aquela olhadinha pra ver se não vai ficar virado. Aqui. Pronto, ó. Então ficou desse jeito, ó. Então é dessa forma que nós vamos estar tá dando continuidade aí à nossa, nossa botinha. É assim, ó. Vamos lá. Agora vamos caminhar até o centro do, do leque com pontos baixíssimos. Então, eu venho aqui no meu seguinte, faço um ponto baixíssimo. Vou para o seguinte, ponto baixíssimo. E vou para o seguinte, baixíssimo. Subo três correntes e vou repetir leque sobre leque. Um ponto alto, com a corrente contando, né? Então, se eu já tenho dois. Uma corrente. Aqui é uma corrente, gente. Eu fiz duas, é uma só. Uma corrente e mais dois pontos altos. Um e dois. Onde eu tenho esses três pontos altos aqui, ó. São somente dois. Então, eu vou pular o primeiro, venho para o seguinte e trabalho um ponto alto. Um ponto alto, vou para o seguinte e um ponto alto. Então, nós estamos diminuindo agora. Venho aqui dentro do meu leque e vou repetir: leque sobre leque, dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos. Um e dois. Agora, eu venho direto para esta minha argola, e vou trabalhar três pontos altos, ou seja, eu vou trabalhar três pontos altos para cada argola da minha base. Ó, tenho, faço três pontos altos aqui, vou para minha argolinha seguinte, que é essa aqui, ó. Ó, aqui tem uma argolinha, né? Vou trabalhar mais três, uma, duas e três. Vou para a argola seguinte, que é essa aqui, ó. E trabalho três. Vamos trabalhar dessa mesma forma? Por toda a nossa carreira? Três pontos altos para cada argola. Aqui, ó. Aqui dentro tem mais três. Então, vamos seguir, então, trabalhando dessa mesma forma. Aqui no final da carreira eu volto com vocês. Pronto, eu já trabalhei três pontos altos para cada argolinha aqui da minha base, ó. Agora, eu vou finalizar. Aqui no meu. Na minha terceira corrente, que aqui esse espaço eu não trabalho, ó. Esse espaço foi onde nós unimos. Então eu venho na minha terceira corrente e finalizo com ponto baixíssimo. Vou caminhar até o centro do leque com pontos baixíssimos. Pronto. Vou chamar de carreira número um, tá? Porque eu tenho essa primeira carreira aqui, ó. Vou subir três correntes e vou trabalhar leque sobre leque. Vou manter isso aqui, como eu já disse, até o final leque sobre leque. Dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos. Onde eu tenho dois pontos altos, eu vou trabalhar somente um, porque nós estamos diminuindo, né? Pronto, um ponto alto. E vou manter aqui leque sobre leque. Dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos. Já vou mostrar como que ficou. Olha, ficou desse jeito. Agora, nós não vamos trabalhar nesse primeiro ponto, ó. Eu vou pular esse primeiro ponto. Eu vou passar aqui pro seguinte, ó. Trabalho um ponto alto, mas eu não vou terminar, vou deixar dois na agulha. Vou para o seguinte e trabalho um ponto alto, passando somente dois. Fiquei com três na agulha. Passo tudo de uma vez só. Então, eu fiz uma diminuição aqui. Sigo trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base até o final da carreira. Lá no final, nós vamos fazer também uma diminuição. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Olha, tenho esses dois pontos. Nesses dois pontos, eu vou diminuir. Então, eu trabalho um ponto alto pela metade, laçadinha na agulha e mais um ponto alto pela metade. Pronto. Três na agulha. Passa tudo de uma vez só. Finalizo, conto uma, duas, finalizo na terceira corrente, contando de baixo para cima, com ponto baixíssimo. Vou caminhar até o centro do leque com ponto baixíssimo. Subo três correntes e vou repetir leque sobre leque. Um ponto alto, opa, que é uma corrente, e mais dois pontos altos. Então, trabalhamos leque sobre leque. Nesta carreira, eu vou pular esse ponto aqui, ó. Eu venho direto para o leque seguinte. E vou trabalhar leque sobre leque. Como eu disse, eu estou diminuindo. Senão essa parte de cima aqui vai ficar muito grande. Então são dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos. Olha, ficou desse jeito. Agora eu sigo. Ó, tenho a minha diminuição. Eu venho aqui para a minha seguinte, eu não vou diminuir. Agora, eu vou trabalhar esta carreira trabalhando assim, ó, um ponto alto para cada ponto alto da base, até o final da carreira. O último ponto é aqui, ó. Ó, até aqui é o último ponto, onde nós temos a diminuição. Conta uma, duas na terceira, finaliza com um ponto baixíssimo, caminha até o centro do leque e repita essa carreira. Eu vou finalizar essa. E trabalhar mais uma, que daí vai ser a última. Igualzinho, o que eu tô fazendo nessa é a seguinte, é uma repetição agora de carreira. Vou, vou terminar essa, fazer a próxima e volto e já mostro pra vocês como que tá ficando. Pessoal, eu só voltei aqui para mostrar é, que o meu primeiro ponto alto é aqui, ó. Essa é a última carreira, tá? É que é o meu primeiro ponto alto aqui, ó. Só para não ficar dúvida. E agora, eu vou seguir trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Prontinho, olha. Finalizamos aqui a parte de cima. Eu fiquei num total de 23 pontos aqui atrás, ó, mas não tem problema caso vocês tenham ficado com mais ou com menos, não tem problema que isso aqui não vai interferir, tá bom, gente? Não é aquela peça que precisamos de ter uma quantidade exata, não, é bem tranquilo. Bom, trabalhei meu último ponto alto bem aqui nesse meu último ponto alto. Vou contar uma, duas, na terceira. Vou finalizar com ponto baixíssimo. Uma corrente. Vou cortar esse fio. Aqui, deixa eu pegar minha tesoura. Vou cortar esse fio e vou arrematar. E agora eu vou fazer a última carreira. Porque assim, finalizando a parte de cima, a gente já dá início aqui na parte de baixo. Então, eu vou trabalhar assim, ó. Essa última carreira com esses pontinhos aqui, ó. Bem facinho também, tá? Agora eu vou usar essa linha aqui, é um rosa bem, bem clarinho, bem bebê. Vou prender a linha na agulha, vou prender bem aqui, ó, entre o leque e esses pontos altos. Vou prender com ponto baixíssimo. Deixa eu tirar do zoom, gente. Senão, às vezes eu tiro do foco que prejudica vocês aí. Ó, ponto baixíssimo. Passar essa linha para cá, ó. As duas, que é melhor. Venho aqui dentro do meu leque e vou trabalhar oito pontos altos. Então vamos lá. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete e oito. E vou cortar essa essas linhas aqui para não ficar me atrapalhando. Então, elas vão querer sempre ficar aparecendo aqui, né? Pronto. Acabou a gracinha. Não vai mais aparecer aqui no meu vídeo. Aqui dentro do meu. Entre um leque e o outro, eu vou trabalhar um ponto baixo. Laçadinha na agulha, venho dentro do meu leque e vou repetir. Oito pontos altos. E vou prender aqui, ó. Entre um leque e os pontos altos. Então, eu vou fazer o meu e já volto. Bom, prendo aqui, né, ó. Entre o leque e o ponto alto. Agora eu conto uma e duas, ó. Uma e duas. Na número três, vou repetir. Oito pontos altos. Vamos lá: dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Feito oito pontos altos, conto um. E dois, no número 3 prendo com ponto baixo. Conto um e 2 No terceiro, oito pontos altos. Vamos trabalhar dessa mesma forma? Por toda a volta? Aqui no finalzinho da carreira eu volto com vocês. Prontinho, eu cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Deixa eu contar aqui quantos, com quantos motivos eu fiquei, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu estava pulando dois, só que agora eu vou pular somente um. E vou finalizar. Então eu vou finalizar bem aqui onde nós iniciamos, ó. Coloco a minha agulha aqui. Finalizo com um baixíssimo. Uma corrente. Vou cortar o meu fio e vou arrematar. Arrematar. Vocês podem estar tá arrematando ainda a forma que vocês acharem melhor, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês como eu arremato, porque é bom já mostrar, né? Mas é livre forma de arrematar. Esse daqui eu vou passar num lugar bem próximo. Só tem que cuidar pra não fazer um nozinho muito aparente, porque senão machuca o pé do bebê. Então a gente tem que ter esses cuidados. Ó, vou passar e vou fazer uma corrente. Essa lã, ela trava bem. Então, olha, puxando bem aqui, ela já tá super bem travadinha. Só cortar. Bom, agora nós vamos estar fazendo a parte de baixo. Agora com essa linha rosa novamente. Vou prender a linha na agulha. Eu venho aqui, ó, nesse, nesse ponto, vou prender a minha linha. É a primeira argolinha aqui, ó. Prendo, vou virar essa linha pra cá, assim, a gente trabalha sobre ela. Subo três correntes. Agora, eu vou trabalhar três pontos altos para cada argolinha que nós temos aqui na base. Então, eu já tenho dois, mais um, três. Passo para próxima, ó, onde nós temos aquele ponto alto, trabalho mais três. Um, dois e três. Passo para a seguinte e vou repetir. Um, dois, três. Venho para a próxima, três. Próxima, três. Aqui dentro, três. Passo aqui para o outro lado, ó. Bem aqui temos um ponto, ó. Então três para cada carreira temos três mesmo gente ó três só que aqui não aqui foi onde nós fizemos a nossa união ó passando daqui vocês vão direto para para argola ó porque aqui não é nada é só um espaço é a argola ó aqui três por toda a volta três pontos altos eu vou fazer o meu e eu volto para estar tá mostrando para vocês como que ficou Prontinho, olha, eu já dei toda a volta e tô aqui no finalzinho da carreira. Pessoal, é nesse ponto que a tensão do nosso ponto vai dar toda a diferença. É, ah, como eu, eu sempre digo, a tensão do meu ponto é solta, então, por isso que eu estou com a agulha de 1,75. Vamos terminar aqui, ó, vou contar uma, duas, na terceira, finalizo com baixíssimo. Então, carreira número um finalizado. Carreira número 2 vai ser a repetição da carreira número um. Então, vamos subir três correntes e vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto da base. Já começo logo nesse primeiro aqui, ó. Deixa eu aproximar bem para mostrar para vocês. Ó, tô aqui, né? Bem aqui nesse seguinte aqui, ó. Trabalho um ponto alto. Então, vamos seguir trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Não tem aumento, não tem diminuição. Aqui no finalzinho da carreira eu já volto. Prontinho, olha, é, finalizei aqui a minha carreira número dois, e nós precisamos achar o meio do calcanhar e o meio aqui da parte da frente. Então, a parte da frente, bem tranquilinho de achar o meio, porque eu tenho aqui, né, ó, onde nós iniciamos. Aí, eu tenho três pontos aqui dentro, ó, porque nós trabalhamos três pontos para cada ponto. É, aqui, ó, deixa eu pôr o meu dedo aqui, tá vendo? Ó, sobre esses três pontos, eu tenho três pontos. Então, eu marquei bem aqui em cima desse ponto, que é o meu meio, ó. Tá vendo? É o meu meio aqui da parte da frente. Vamos achar o meio aqui da parte de trás. Aqui nesse caso, eu tenho nove argolas. Aqui, ó. Contando de, dessa primeira, ó. Uma, duas, três, quatro. Essa é a quinta, ó. Então aqui já é um meio. Ó. Uma, duas, três, quatro. Aqui é a quinta. Uma, duas, três, quatro. Aqui onde tá minha agulha é a quinta. Então aqui é bem o meio, ó. Aqui, ó se vocês ficaram um exemplo 11 então vai ficar cinco de um lado cinco do outro essa argola aqui vai ser o meio ah mas eu fiquei com 10. não tem problema vai ficar é, é, cinco argolas de um lado cinco do outro e o meio vai ser esse meio aqui onde nós temos um ponto bem aqui ó precisamos no meio ou senão vocês dobram assim ó e vai estar achando meio aqui ó. então vamos lá bom a mim o meu meio aqui é aqui, ó. Tenho esse. Aí eu tenho três pontos aqui, né? Ó. E eu vou ter é, esse ponto do meio. E aqui em cima. Então, aqui é o meio, ó. Eu vou pegar meu marcador e fazer uma marcação aqui. Porque nós vamos trabalhar agora por três carreiras fazendo diminuição. E a nossa diminuição tem que ser aqui e aqui, ó. Na, no calcanhar e na frente. Então, três carreiras agora diminuindo. Outra, outra dica que eu vou dar aqui, não é dica, né, gente? É só um detalhe. Essa corrente, ela pertence. Vamos aproximar bem aqui. Essa corrente aqui, ó, ela pertence a esse ponto, ó. Então, quando a gente chegar nesse ponto aqui de trás, acabou a carreira. Porque aqui dá a impressão, ó, que tem que dá pra fazer um ponto, ó. Não, não parece que tem um. Dá pra fazer um ponto aqui, ó. Mas não. O último ponto é aqui e já finaliza na terceira corrente. Quem já sabe, desconsidera. Bom, vamos lá. Nessa carreira aqui, deixa eu finalizar ela... Pegando aqui de um outro jeito, deixa eu só... Des... Pronto, deixa eu finalizar aqui, ó, com um ponto baixíssimo na terceira corrente, tá? Aqui, ó, terceira corrente, finalizei com um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes e vou trabalhar agora um ponto alto para cada ponto alto da base, até chegar lá naquela marcação. Mas eu vou pegar ela aqui atrás, ó, na, na argolinha de trás. Vou deixar essa da frente aqui... Que daí ela vai formar uma nervurinha por toda a volta. Bom, vamos seguir então. Sempre trabalhando na argola de trás, ó. Tá vendo? Na argolinha de trás, eu tô aqui, né? Argola de trás, um ponto alto. Vamos seguir então. Um ponto alto para cada ponto alto da base. Pegando na argola de trás. Prontinho, eu Cheguei aqui, meu marcador até caiu. Tem esse meio aqui, aqui, ó. Eu vou tô colocando mas eu já vou tirar tá gente é só pra mostrar que eu cheguei no meio ó tem os três pontos aqui na, na carreira de baixo e os três pontos aqui na carreira de cima ó aqui ó tá vendo ó. então agora eu vou trabalhar quatro diminuição eu venho aqui nesse seguinte ó do lado de onde nós onde nós marcamos mas eu vou seguir pegando a argola de trás tá então ó vou pegar aqui na argolinha de trás tá vendo gente ó Vou tirar o marcador, senão não vai dar, vai atrapalhar. Vou trabalhar por quatro vezes diminuindo. Então, eu vou passar aqui minha agulha e vou passar dois e deixo dois na agulha. Ó, um, venho para o seguinte, passo somente dois, deixo três na agulha. Dois, duas diminuição. Venho aqui para a seguinte, passo dois, quatro na agulha, três diminuição e a última. Quarta diminuição. Passa dois, tenho cinco na agulha. Então, ficou assim, ó. Laçada, passa tudo de uma vez só. E sigo trabalhando agora um ponto alto para cada ponto alto da base. Até chegar onde eu tenho meu marcador, que eu vou passar junto com vocês, que nós vamos diminuir dessa mesma forma. Perceba que ele, embora, que, ó, ele vira. Prontinho, ó. Já, cheguei aqui onde tá meu marcador, um ponto antes. Ó, tá vendo aqui? Um ponto antes, meu ponto tá marcado aqui na frente. Vou tirar esse marcador e vou diminuir quatro vezes. Então, vamos lá, ó. Aqui no seguinte, um ponto alto pela metade, laçadinha na agulha, no seguinte, um ponto alto pela metade. Já tenho três na agulha, laçadinha na agulha, um ponto alto pela metade no seguinte, tenho. Quatro na agulha laçada, e aqui no último, ó. Um ponto alto pela metade. Cinco na agulha, passa tudo. Agora eu vou seguir trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Sempre pegando na argolinha de trás até o final da carreira. Finalzinho eu já volto. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira, ó. Como eu já disse, nessa né, corrente corresponde a esse ponto. Então nós vamos finalizar. Agora eu finalizo no normal aqui na terceira corrente com ponto baixíssimo. Subo três correntes. Essa é a penúltima carreira. Você só essa e mais uma, tá? E sigo trabalhando normal agora um ponto alto para cada ponto alto da base, pegando é, da forma que eu já estava pegando antes, ó, normal. Não estou pegando aqui na trás, tá? Pega ele inteiro aqui, ó. Bem aqui onde nós diminuímos, eu vou voltar com vocês. Pronto, olha só. Aqui tá a minha diminuição. Eu não trabalhei nesse ainda, ó. Esse ponto tá antes da minha diminuição. Deixa eu ver se aproximo bem para vocês verem aqui, ó, para não ficar dúvida. Ó, minha diminuição também aqui. Então, nesse ponto antes da minha diminuição, lembrando que, ó, o seguinte já é a diminuição. Vou trabalhar um ponto alto pela metade. Na diminuição, bem aqui nessa diminuição, aqui ó, um ponto alto pela metade já tenho três na agulha, venho aqui do outro lado da minha diminuição, um ponto alto pela metade, e aqui no último, ó, outro ponto alto pela metade, cinco na agulha, ficou desse jeito, ó. Então, eu comecei a diminuir. Um ponto antes da minha diminuição, tá bom, gente? Ó, deixa eu pegar uma agulha aqui. Diminuição tá aqui, ó. Eu comecei a diminuir aqui, um antes, tá? Bom, vamos lá. Cinco na agulha, passa tudo de uma vez só. E agora, eu sigo trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Aqui, eu vou voltar com vocês no calcanhar pra gente diminuir juntos. Aqui no calcanhar, vai ser a mesma coisa que eu fiz lá na ponta. Ó, minha diminuição está aqui, né? Ó, está aqui, não tá? Eu vou começar a diminuir um antes. Gente, não tem necessidade de contar ponto aqui, tá? Por isso que eu não estou contando. Então, ó, passa dois, deixo dois na agulha. Venho bem aqui onde eu diminui, onde tá a nossa diminuição, passo dois, fica três na agulha. Venho aqui do outro lado, onde nós temos a nossa diminuição... Passa dois, já tenho quatro na agulha. E o último, passa dois, cinco na agulha. Passa tudo. Sigo trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Final de carreira, da carreira finaliza na terceira corrente, que eu já volto. Bom, vamos trabalhar então a última carreira. Já finalizei na terceira corrente, subo três correntes. Vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto da base. Aqui, onde eh, nós temos a diminuição, eu vou voltar para a gente passar junto. Ó, cheguei bem aqui na parte da, da frente do nosso sapatinho. Então, vamos lá diminuir. Igualzinho, tá? Não tem alteração, não. Ó, um antes da diminuição, trabalho um ponto alto pela metade. Sobre a diminuição, ó, na verdade aqui do ladinho, um ponto alto pela metade. Aqui do lado, um ponto alto pela metade. Aqui. Do outro lado, um ponto alto pela metade. Cinco na agulha, passa tudo de uma vez só. Agora eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto da base. Quando vocês chegarem aqui no calcanhar, é a mesma coisa, tá? Vocês vão começar a diminuição aqui, ó. Nesse antes aqui, ó. Aí é um, dois, três e quatro. E finaliza com um ponto baixíssimo. Prontinho. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Agora nós vamos estar tá unindo. Essa parte aqui, ó. Então, eu vou cortar um pedaço de fio, ó. É um pedaço que dê pra gente costurar. Não é um pedaço muito grande, não, tá bom, gente? Deixa eu medir aqui, né? Vamos passar uma medida. Apesar de quanto é que é uma medida bem aproximada, ó. Tá dando 32 centímetros. Aqui, gente, eu vou cortar. Eu já fiz uma corrente vou puxar o meu fio. Deixa eu puxar a minha câmera um pouco para cá. Agora, eu vou virar do lado avesso. Então, eu vou virar por aqui, ó. Trago pra cá pra gente costurar do lado avesso que fica melhor, fica com um acabamento mais bonito. Ó, vou fazer assim. Então, vocês vão achar bem o centro aqui, ó, onde foi diminuído, e aqui também, ó. Então, vai ficar assim. Eu não vou cortar esse fio e arrematar agora, tá, gente? Eu vou aproveitar esse fio e vou costurar, mas ele tá um pouquinho para cá. Então eu tenho que trazer esse fio para cá para já fazer é, fazer uma coisa só. Eu vou passar aqui na minha agulha, ó. Vamos precisar de uma agulha. Ou se vocês preferirem tá fechando com ponto baixíssimo também, tá? Eu prefiro trabalhar com essa agulha aqui, ó. Bom, vamos lá. Então eu vou caminhar a, por duas vezes aqui, ó. Até chegar na no canto aqui, ó. Então, eu por duas vezes, só para chegar aqui mesmo, gente, ó. Daí, não precisa ficar arrematando o fio duas vezes. Virei, e agora eu vou seguir, vamos aproximar bem. Ó, vou pegar sempre na argola de trás e na argola de trás lá do outro lado, ó. Só isso que eu vou fazer por toda a carreira. Argola de trás. Pera aí, gente, ó, aqui eu acho que eu não trabalhei ainda. Trabalhei. Aqui, ó, a argola de trás e a argola de trás. É que o ponto tá tão pequeno, né? A argola de trás. Aqui foi onde nós finalizamos, né? Então, vamos seguir dessa mesma forma até o final da carreira, ó. Argola de trás e argola de trás. Somente isso. Até o finalzinho. Finalzinho da carreira é só arrematar o fio. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira, ó, já. Costurei tudo. A única observação aqui é que a gente não pode arrematar e deixar bolinha. Porque o bebê tem um pé bastante sensível. Então, eu, eu prefiro caminhar. Ó, eu vou dar uma caminhadinha com a própria agulha mesmo. Pegando bem superficial aqui, ó. Então, vou continuar caminhando. Aqui, eu vou fazer isso, ó. Porque aqui não vai dar pra sentir a bolinha, não, porque se é, fazer um arremate é, mais forçado, com mais nó, o bebezinho ele pode sentir esse carocinho e a gente tem que tomar um cuidado. Pronto, ó. Então, feito isso, vou fazer mais um arrematezinho aqui, ó, superficial mesmo. Mas a lã ela costuma travar muito, gente. Quando a gente puxa a lã, ela trava bastante. Vou cortar e vou virar agora o meu sapato, tá? Vou virar ele do lado direito, que ele está no lado do avesso. Deixa eu tirar os zoom, né? Que senão já começa a atrapalhar. Vou virar ele do lado do avesso, do lado de direito e eu já volto. Bom, olha só. Eu virei, né? Deixa eu medir aqui para vocês novamente. Ó, nove centímetros. E nove centímetros é de um a três meses. É, eu vou colocar o enchimento nele e já vou mostrar para vocês como que ele fica com o enchimento, tá bom? Prontinho, gente, eu botei aquele enchimento nele, né? Então, ele ficou desse jeito, ó. Ficou assim, a parte de baixo. Bom, pessoal, então, nossa videoaula de hoje já está finalizadinha. Até a nossa próxima videoaula.